Olá, bem-vindos ao canal. Vou mostrar neste vídeo como juntar duas fotos na mesma imagem. Usaremos apenas o aplicativo gratuito PicsArt. Antes de prosseguirmos, se inscreva no canal, deixe o like no vídeo e ative as notificações. Já são mais de 600 tutoriais detalhados aqui no canal. Abra o app PicsArt. Toque neste botão. Vá até Colorir Fundos. Escolha o fundo branco. Vá em Ferramentas. Vá na ferramenta Cropar. Escolha a proporção 3x4. Se quiser mudar as dimensões do projeto, escolha o tamanho aqui. Vá na ferramenta Adicionar foto. Escolha a foto da pessoa que ficará no fundo. Redimensione e posicione a imagem da pessoa. Para remover o fundo de qualquer foto que seja, vá na ferramenta Borracha. Toque na opção Objeto para o app fazer um recorte automático do fundo da foto. Você também pode fazer o recorte totalmente manual usando as ferramentas Apagar e Restaurar. Caso não queira fazer o recorte manual, você também pode usar sites que removem o fundo da foto, como por exemplo o site FocoClip.com. Diminua o valor em opacidade para colocar um pouco de transparência. Coloquei em 40. Vá na ferramenta Adicionar foto novamente. Escolha a outra foto da pessoa. Redimensione e posicione a imagem da pessoa. Vá na ferramenta Borracha. Toque na opção Objeto para o app fazer um recorte automático do fundo da foto. Use as ferramentas Apagar e Restaurar para finalizar o recorte de forma manual. Se quiser fazer ajustes básicos em qualquer imagem que você adicionar, você pode fazer isso usando a ferramenta Ajustes. Aqui você irá deixar a foto mais clara ou mais escura, mais colorida ou menos colorida, entre outros ajustes. Se quiser adicionar outros elementos na imagem, você pode usar a ferramenta Stick. Vou adicionar fumaça nessa imagem. Vou pesquisar por Yabai Smoke. Escolha essa imagem. Vá na ferramenta Mesclar. Altere para o modo Tela. Redimensione e posicione a fumaça. Para finalizar, vá na ferramenta Efeitos. Selecione a categoria Padrão. Aqui tem dezenas de filtros. Faça o teste e escolha algum para sua imagem. Eu usei o filtro Ice 4. Toque aqui para salvar sua imagem. Então é isso, espero ter ajudado. Não se esqueça de deixar o like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Falou!